quem é você. E o que é que está fazendo com minha tripulação? Minha equipe vem observando vocês e realizando testes. Testes? Pois eu chamaria de mutilações. Posso entender por que está zangada. Eu não gosto de causar sofrimento nas pessoas, mas às vezes é uma parte necessária ao trabalho. Que tipo de trabalho é esse? Pesquisa médica. Somos cientistas. Como você. Para mim, vocês não passam de uma força invasora hostil. Eu quero saber há quanto tempo estão aqui e o que andaram fazendo conosco exatamente. Não posso responder essas perguntas. Já é contra o protocolo eu estar falando com você. Ah, que conveniente. Assim, não precisam enfrentar suas vítimas. Capitão, por favor, está exagerando a situação. Temos técnicas tão benignas quanto possível. O que passei nestes últimos dias certamente não me pareceu benigno. Por favor, entenda. Há um propósito nas nossas ações. Os dados que coletarmos de vocês podem nos ajudar a curar males físicos e psicológicos que afligem milhões. Isso não vale algum desconforto? Tenho certeza de que pensaria diferente se o seu povo estivesse sendo submetido a essas experiências. Assim como sua perspectiva mudaria se seu povo vivesse vidas mais longas e saudáveis como resultado. Não se esqueça, nós a observamos, capitão. Sei que a coisa mais importante para você é o bem-estar da tripulação. Até mataria para protegê-los. Se necessário. É claro que sim. Você toma conta dos seus, assim como nós. Somos mais parecidos do que quer admitir. É aí que se engana. O que faz não é autodefesa. É a exploração de outra espécie para seu próprio benefício. Meu povo decidiu há muito tempo que isso era inaceitável. Mesmo em nome do progresso científico. Você é um indivíduo incrivelmente determinado. Fiquei muito impressionada com seu autocontrole nas últimas semanas. Estivemos aumentando seus níveis de dopamina, estimulando vários impulsos agressivos para testar seu controle comportamental. Tem havido muita divergência sobre o quanto mais depressão pode suportar. Não muito. Eu esperava que cooperasse mais quando entendesse a importância do nosso trabalho. Perdão, estas cobaias estão se revoltando. Lamento, mas será inútil. Monitoramos suas tentativas de anular nosso controle sobre vocês. Não terão sucesso. Pode descobrir que nos subestimou. Considere o que é melhor para sua tripulação. Iremos sim continuar com a nossa pesquisa. Se não fizer outras tentativas de interferir, eu lhe garanto que a taxa de mortalidade será mínima. Embora possa haver algumas deformidades. E estaria disposta a partilhar nossos dados finais com vocês. Você não pode estar esperando que eu aceite isso. Se não aceitar, toda a experiência e as cobaias serão eliminadas.